Olá pessoal, bom dia, sejam todos muito bem-vindos. Segunda-feira, última segunda-feira de maio, vamos entrando. Tá aqui, ó, já estamos recebendo alunos. Hoje, inclusive, é uma data importante para mim, dia 31 de maio, faz exatamente 21 anos que eu recebi presencialmente no local da prova o resultado do meu exame. Olha que interessante, faz 21 anos. Dia 31 de maio de 1999, eu fui até o Ministério Público de São Paulo ouvir o resultado do concurso, ouvir que eu fui aprovado, tá? Então, uma data interessante que eu comemoro aqui com vocês no projeto Estude com RSC, RSC Online. É um projeto em parceria com a editora Juspódio, e esse projeto, ano passado, ele envolveu o direito penal parte geral, envolveu também a lei de abuso de autoridade, e este ano eu estou trabalhando com vocês o manual de penal especial. Então, eu estou analisando os principais tipos incriminadores por meio de problemas. Vocês viram que hoje de manhã, aqui no Instagram, eu publiquei um probleminha envolvendo o crime de aborto. E aí nós vamos no capítulo de aborto do penal especial, que na edição 2021 está na página 113. Nós vamos resolver o probleminha seguindo exatamente o manual. E depois eu dou a solução. Depois da live, este livro, não só o livro, mas o curso de penal especial do RSC Online. Depois vocês entrem em rsconline.com.br. Não só este livro, mas também o curso, ficam com uma mega promoção, ficam com um grande desconto, um preço especial do meio-dia até as 2 horas da tarde, tá ok? A aula, esse estude com RSC, logo fica gravado no IGTV e também no meu canal do YouTube, tá bom? Antes de começar, deixa eu só alertá-los de que quarta-feira, eu vou transmitir no meu canal do YouTube, das 7 horas da noite até as 9 horas, uma aula especial sobre a Lei 14.155, da semana passada, que alterou vários dispositivos, alterou 154-A do Código Penal, 155, 171 e alterou o artigo 70 do Código de Processo Penal. Então eu vou repetir para que não haja dúvidas. Quarta-feira, dia 2 de junho, 7 horas da noite, horário Brasília, fique atento ao meu canal do YouTube. Vai ser uma transmissão ao vivo, uma transmissão ao vivo, onde eu vou trabalhar a Lei 14.155 de 2021. Essa lei vai cair em todos os concursos. Ah, mas o meu concurso, as inscrições já se encerraram, o edital já foi publicado. Não tem problema, porque a Lei 14.155, ela altera dispositivos que já estavam no edital. Esta lei vai poder ser cobrada sim. Então anotem na agenda. Quarta-feira, dia 2 de junho, 7 horas da noite. Das 7 às 9, no meu canal do YouTube, eu vou transmitir ao vivo comentários a respeito dos tipos incriminadores alterados pela Lei 14.155. Você já tem este livro? Deixa eu fazer um segundo alerta. Hoje vai subir na editora todas as atualizações de 2021 para você baixar gratuitamente. Aliás, mesmo quem não tem o livro pode baixar gratuitamente. Então fiquem atentos ao site da editora, vai ser um PDF. O PDF estará atualizado com todas as mudanças de 2021. Esse PDF de atualização, ele estará presente em todos os campos dos meus livros no site da editora. Então vai lá no site da editora, espera mais um pouquinho, até vou anunciar nas redes sociais. Você vai perceber um PDF. Esse PDF tem que estar atualizado com a Lei 14.155. Você já vai encontrar um PDF de atualização, mas esse PDF que está lá ainda não tem a 14.155. O que vai subir hoje já tem a Lei 14.155. Falei demais. Eu vou
Eu vou. Olha, estão me perguntando se o caderno da Lei Seca também acompanha a atualização. Ô, Daniela, independentemente de você ter este livro ou não, é só você entrar no campo deste livro no site, você vai poder baixar o PDF. Não precisa ter adquirido o livro para ter direito ao material de atualização. É gratuito, tá bom? São mais de 88 páginas. Mais de 88 páginas de atualização para vocês. Eu vou começar o nosso bate-papo. Eu vou desativar os comentários só para eu poder explorar com vocês o tema de hoje. Depois eu volto os comentários, tá bom? Depois eu volto os comentários. Então vamos lá. Desativei os comentários. O problema proposto hoje envolve o crime de aborto. Ou abortamento. Rogério, por que você fala aborto ou abortamento? Na página 113 do meu livro, edição 2021, na página 103 deste livro aqui, ó, edição 2021, eu começo exatamente falando sobre o conceito de aborto. Eu digo que o aborto é a interrupção da gravidez com a destruição do produto da concepção. Mas daí eu analiso se o termo correto é aborto ou abortamento. E alguns ensinam que o termo correto não é aborto, é abortamento. Aborto, na verdade, é o resultado do abortamento. A conduta é abortamento. Aborto é o resultado. As pessoas que são mais técnicas dizem o seguinte: chamar abortamento de aborto é tão errado quanto chamar homicídio de cadáver. Você não comete aborto, você comete abortamento que resulta na destruição do produto da concepção, resulta num feto sem vida, resulta no aborto, tá? Então, num concurso, eu sugiro que você, numa prova escrita, sempre que falar do aborto, coloque entre parênteses abortamento, seu examinador vai perceber que você conhece essa crítica. Bom, na página 114 do livro, eu trago classificação doutrinária do aborto. A doutrina traz várias classificações: aborto natural, aborto acidental, aborto criminoso, aborto legal ou permitido, aborto eugênico ou eugenésico, aborto honoris causa, aborto ovular, embrionário ou fetal. Eu quero lembrar estes três últimos: o aborto embrionário, ovular ou fetal. O aborto ovular é o praticado até a 8ª semana de gestação. O aborto embrionário é o praticado até a 15ª semana de gestação. E o aborto fetal é o praticado após a 15ª semana de gestação. A doutrina sempre ensinou que essa classificação é inútil. Não importa se é ovular, se é embrionário ou se é fetal. A partir da nidação, a interrupção da gravidez configura aborto. Se você tem o meu livro edição 2021, as outras edições também têm essa jurisprudência, mas na edição 2021, na nota de rodapé 112, eu trago um HC ilhado no Supremo, em que o Supremo entendeu que não configura crime o abortamento consentido, se o feto ainda, na verdade, se o feto, vou falar feto em sentido amplo, ou vida intrauterina, se a vida intrauterina não chegou a 12 semanas. Então você vai encontrar um julgado do STF, um HC de uma turma, ilhado, no sentido de que o abortamento consentido até a 12ª semana de gestação não configuraria crime por conta de vários princípios, etc. Bom, está na nota de rodapé 112, este HC está ilhado. Prevalece que a partir da nidação, a interrupção da gravidez configura o crime de aborto ou abortamento. Claro, nós estamos falando de um crime genuinamente doloso, não existe modalidade culposa. Bom, o artigo 124 traz a primeira modalidade de abortamento criminoso. É o abortamento
praticado pela gestante ou com seu consentimento. O artigo 125 traz a segunda forma criminosa, que é provocar abortamento sem o consentimento da gestante. E o 126 traz a terceira forma, que é praticar abortamento com o consentimento da gestante. Então vamos rapidamente relembrar estas três figuras e aí vamos resolver o problema que eu propus. Está nas minhas redes sociais e eu vou relembrar o problema aqui para todos. Ó, o 124, como eu já anunciei, pune. Aborto provocado pela gestante ou com seu consentimento. Provocar aborto em si mesma ou consentir que outrem lhe provoque. O sujeito ativo do 124 só pode ser a gestante. A doutrina discute se o crime é próprio ou de mão própria, até prevalece que o crime é de mão própria, em que pese eu discordar na página 115 e 116, eu explico por que eu discordo. Mas prevalece que o crime é de mão própria, somente a gestante pratica o crime do artigo 124. Rogério, mas e o terceiro que provoca o abortamento que ela consentiu? O terceiro responde pelo 126. Eu tenho uma exceção pluralista à teoria monista. E quem é a vítima? Quem é a vítima do crime do 124? Quando se pune aborto provocado pela gestante ou com seu consentimento, quem é a vítima? Alguns dizem que a vítima é o Estado, já que o feto não é sujeito de direito, salvo aqueles direitos expressamente previstos na lei, que não é o caso. Outros discordam, outros entendem que o feto, quando eu falo feto, estou falando da vida intrauterina a partir da anidação, eu não estou sendo técnico, eu não estou dividindo nas etapas ovular, embrionar e fetal. Se você entende que o feto é a vítima, aqui temos uma repercussão prática. Quem imagina que essa discussão, se a vítima é o Estado ou o feto, não tem interesse prático, vai ficar surpreso agora. Claro que tem interesse prático. Se você entende que o feto é a vítima do delito de aborto ou abortamento, no caso de gravidez de gêmeos, eu tenho concurso formal de crimes. Se você entende que o Estado é a vítima, o crime é um só. Então existe sim uma repercussão prática. Depois nos comentários, principalmente no próximo post que eu vou colocar, onde eu trago a senha para você a conseguir o grande desconto, seja no livro, seja no curso, coloque lá nos comentários se você entendeu isso direitinho. A repercussão prática em decidir se a vítima é o Estado ou o feto. Eu entendo que é o feto. Então, na gravidez de gêmeos, há concurso formal de crimes. Qual é o comportamento punido no 124? Na verdade, o 124 pune dois comportamentos. Ele pune o autoaborto, quando a gestante pratica nela mesma as manobras abortivas, e pune o consentimento para que outrem lhe provoque. E quando ela consente, eu terei um terceiro, mas esse terceiro, como eu alertei, não responde pelo 124, responde nas penas do 126, é uma exceção pluralista à teoria monista. Eu faço esse alerta na página 116, no tópico 5.2.3. Então entendam, o 124 pune dois comportamentos que são praticados pela gestante. Primeiro comportamento. A gestante pratica nela mesma as manobras abortivas. Segundo comportamento criminoso, a gestante não pratica nela mesma as manobras abortivas. Consente que outrem lhe provoque. Ela consente. Terceiro vai interromper a gravidez de forma criminosa. Terceiro. E esse terceiro não é partícipe do artigo 124, nem concorrente do 124, responde nas penas do 126, exceção pluralista à teoria monista. Se você compreendeu isso direitinho, eu já vou direto para o 125. 125 pune provocar aborto sem o consentimento da gestante. É a figura mais severamente punida.
provocar aborto sem o consentimento da gestante. Terceiro, interrompe a gravidez sem o consentimento da mulher gestante. Rogério, precisa ser alguém da área de saúde? Não, qualquer pessoa pode praticar o crime do artigo 125. Temos jurisprudência, e eu trago essa jurisprudência na página 118, dizendo o seguinte: quem desfere violento pontapé no ventre de mulher sabidamente grávida, pratica o crime do artigo 125 do Código Penal. Então vamos imaginar este comportamento no âmbito doméstico e familiar contra a mulher, onde o marido, por exemplo, desfere violento pontapé no ventre da esposa, sabidamente grávida, vai responder nas penas do artigo 125, se conseguir interromper a gravidez. O 126, diferentemente do 125, pune provocar aborto com o consentimento da gestante. Então, o 125 e o 126 são muito parecidos. Nos dois tipos, o legislador está punindo o terceiro provocador. Nos dois tipos, o legislador está punindo o terceiro provocador. No 125, ele pune o terceiro provocador que não tem o consentimento da gestante. No 126, ele pune o provocador que tem o consentimento da gestante. Agora, cuidado. O 126, que pune o abortamento com o consentimento da gestante, tem uma pena de 1 a 4 anos. Agora, se o consentimento que existe não for válido, aí a pena é a do 125. Isso está explicado no parágrafo único do artigo 126. O parágrafo único do artigo 126 anuncia: aplica-se a pena do artigo anterior, a pena do artigo 125, uma pena de 3 a 10 anos, se a gestante não é maior de 14 anos, ou é alienada ou débil mental, ou se o consentimento é obtido mediante fraude, grave ameaça ou violência. Se o consentimento tem estes predicados do parágrafo único, o sujeito responde, o terceiro provocador responde nas penas do artigo 126, na verdade ele responde no tipo do artigo 126, mas nas penas do 125, 3 a 10 anos. Eu vou repetir. Se o consentimento da gestante existe, mas é um consentimento não válido, é um consentimento que reúne os predicados do parágrafo único do 126, é um consentimento dado por gestante não maior de 14 anos, ou por gestante alienada ou débil mental, ou se o consentimento dela foi obtido mediante fraude, violência ou grave ameaça, o terceiro provocador responde nas penas do artigo 126. Na verdade, responde no tipo do artigo 126, mas nas penas do artigo 125, 3 a 10 anos. Ele não vai responder com uma pena de 1 a 4 anos, vai responder com uma pena de 3 a 10 anos. Feitos estes alertas, então agora eu quero pro probleminha que eu reservei para debater com vocês. Eu só vou ativar os comentários antes de resolver o problema para saber se eu fui claro nessa explicação do crime de aborto criminoso, 124, 125, 126, se vocês entenderam. Estou vendo aqui, Rubens dizendo que sim, Alexandre, Balneário Camboriú conectado, legal, vocês estão entendendo, aqui ó, Pedro Aguiar falou que entendeu, Karina falou que entendeu, então deixa eu ver sim, se alguém não entendeu, se alguém achou que eu fui confuso, tal, por favor, pode colocar aqui, Rogério, você foi confuso, eu não entendi. Eu só vou te bloquear. Brincadeira, né? Vamos lá. Vamos para você. Entenderam? Eu estou vendo aqui que o feedback é positivo. Então agora eu vou ter que desativar novamente os comentários. Você já... Ah, até minha mãe falou que eu fui perfeito. Até minha mãe colocou aqui, ó. Perfeito. Então minha mãe está assistindo e minha mãe deu um feedback positivo.
Se minha mãe falou que foi perfeito, então eu vou desativar. Mãe, eu vou desativar os comentários novamente. Te avisar, porque meu medo era querer ficar comentando. Eu vou desativar os comentários novamente. Vou explicar o probleminha. E aí eu ativo para a gente encerrar a live. Ai, ai, vamos lá. Então eu vou ter que desativar aqui. Desativei os comentários. Qual foi o problema proposto? Quero ver minha mãe responder este problema. Se ela assistiu e falou que está perfeito, ela entendeu. E é interessante minha mãe estar assistindo, porque eu falei de gravidez de gêmeos, e eu sou gêmeo. Eu sou gêmeo, olha que interessante. Rogério, o que isso tem a ver? Eu falei no comecinho, né? Gravidez de gêmeos, abortamento, concurso formal. O problema proposto é o seguinte. Eu vou até ler para vocês o problema. Deixa eu ver se eu acho aqui para ficar mais fácil. Deixa eu abrir o probleminha aqui, ó. Deixa eu abrir. Se vocês me acompanham nas redes, vocês já viram esse probleminha. Onde que tá? Pronto. Eu vou ler. Prestem atenção, hein? Vai ser pergunta do seu concurso. E é um problema bem complexo. Sempre que eu explico esse caso na sala de aula, alguns falam, nossa, não estou entendendo, não imaginava essa resposta. Então, preste atenção. Ó. Maria decide procurar Antônio para nela executar abortamento. Então, Maria consente que Antônio lhe provoque o abortamento. Contudo, durante a operação e antes da interrupção da gravidez, Maria desiste do intento e pede para o Antônio parar a cirurgia. Antônio não para a cirurgia, interrompe a gravidez contra a vontade de Maria. Pergunto, nós estamos diante de crimes? Quem cometeu o crime? Maria cometeu o crime? E Antônio? Quais crimes um e ou outro teriam cometido? Eu vou repetir o caso e aí eu explico. Ó. Maria decide procurar Antônio para nela executar abortamento. Contudo, durante a operação, antes da interrupção da gravidez, a gestante Maria desiste do intento criminoso e pede para Antônio parar a cirurgia. Antônio não dá bola. Antônio continua a intervenção e interrompe a gravidez, destrói o produto da concepção. Maria responde por algum crime? E o Antônio? Vamos lá. Vamos começar por Antônio, porque Antônio é mais fácil. Vamos começar por Antônio? Antônio é bem mais fácil. Ó. Antônio começou a cirurgia contando com o consentimento da gestante. Então, Antônio até começou no 126, mas durante a cirurgia, Maria falou, não quero mais. E o Antônio não deu bola, continuou. Então, Antônio pula do 126 para o 125. O aborto que inicialmente tinha o consentimento da gestante, durante a execução, deixou de ter o consentimento da gestante. Durante a execução do Antônio, praticada por Antônio. Então, o que era para ser 126, para o Antônio é 125. Ele praticou um abortamento sem ou consentimento da gestante. Perfeito, Antônio é fácil. E Maria? Maria praticou algum crime? Aqui que a coisa pega. Alguns dizem, não, Maria, ela se arrependeu. Perfeito, eu concordo com você que Maria se arrependeu. Mas você, ao dizer que Maria se arrependeu, você está pensando no artigo 15 do Código Penal? Você está pensando no artigo 15 do Código Penal para dizer que Maria não praticou crime? Então leia o artigo 15 com calma. O artigo 15 diz que aquele que se arrepende só não responde pelo crime se o arrependimento for eficaz. O arrependimento dela não foi eficaz, foi um arrependimento ineficaz. Sendo um arrependimento ineficaz, ela responde pelo crime, sim. Qual crime? Artigo 124. Rogério, eu confesso que eu não imaginei arrependimento eficaz, eu imaginei desistência voluntária. Não!
A desistência voluntária, para ser caracterizada, tem que ocorrer durante a execução do crime daquele que desiste. A gestante já tinha executado o seu crime, 124, ela já tinha consentido. Então, o crime dela, 124, já tinha sido esgotado. Ela já executou esse crime. Só estava aguardando o resultado. Quando ela abandona o dolo, a execução já estava completa. Então, eu não posso falar em desistência voluntária. Mas como ainda não houve o resultado, eu posso falar em arrependimento. E o arrependimento, para fazer Maria não responder pelo 124, teria que ser eficaz. E o dela foi ineficaz. Em resumo, Antônio responde pelo artigo 125 e Maria responde pelo artigo 126. Pessoal, eu coloco esse problema para vocês. Eu coloco esse problema para vocês exatamente aqui nos comentários ao artigo 125. Tá? Nos comentários ao artigo 125. Deixa eu até ver se é no 125 mesmo ou não. Deixa eu ver aqui, ó. Exatamente. Então, eu tô comentando aqui. Deixa eu ver. Eu estou comentando aqui no artigo 125, tá bom? Do Penal Especial, edição 2021. Me digam se vocês entenderam a resolução do problema. Agora eu ativei os comentários novamente e eu quero que vocês me digam se vocês entenderam direitinho essa história de Maria, Antônio, se vocês perceberam que Antônio responde pelo 125, Maria responde pelo 124, eu não posso trabalhar com arrependimento eficaz, porque o arrependimento dela não foi eficaz, foi ineficaz. Tô vendo aqui a galera dizendo que entendeu, olha só. Maria, ó, cuidado, Maria responde pelo 124. A gestante responde pelo 124, a gestante responde pelo 125, pelo 126. Cuidado com isso. Deixa eu ver, todos entenderam? Todos entenderam? Alguém quer arriscar discutir comigo esse caso aqui? Vamos ver se alguém fala, eu topo. Vamos ver, eu topo, eu chamo aqui, vamos ver. Vamos ver se alguém topa, fala, eu topo. Quem topa discutir esse caso comigo aqui? Falar, eu topo, vamos ver. Esperar alguém falar, eu topo. O Felipe falou, eu discordo. Felipe, você quer debater comigo por que, que você discorda? Não. Se você quiser falar, Rogério, eu quero discutir com você, eu quero explicar por que, que eu discordo. Deixa eu ver se mais alguém. Vamos ver, vamos ver. Tá passando rápido aqui. Olha, o terceiro provocador, ele vai responder pelo 125, não pelo 126. Eu falei errado, será? Ele até começou no 126. Ele até começou no 126, mas como ela mudou de ideia, ele vai responder pelo 125. Tá bom? Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver, parece que o Alexandre topa. Vê se ele topa. A Maria 124, gente. Maria 124. Chamei aqui, mas não deu certo. Chamei o Alexandre, mas não deu certo. Deixa eu ver aqui, ó. Não deu certo. Isso, ó. Então, o Antônio responde pelo 125. Ele até começou executando o 126. Responde pelo 125. Maria responde pelo 124. Se eu falei 126, estou corrigindo aqui. Responde pelo 124. 124. Maria responde pelo 124. Tá bom? Joia? Será que eu... Está dizendo que o Alexandre não está conseguindo participar. Bom, acho que eu expliquei, né? Então, eu só vou repetir. Estou vendo que
que muita gente está pedindo aqui para repetir. O terceiro provocador, ele até responderia pelo 126, como não houve mais o consentimento da gestante, ele responde pelo 125. A Maria responde pelo 124. Por quê? Porque o 124 pune consentir para que outrem o provoque. Ela já consentiu. Ela já executou o crime. Ela já consentiu. Ela já executou o crime. Não ocorreu o resultado? Não ocorreu. Opa, então o arrependimento dela não foi eficaz, foi um arrependimento ineficaz. Tá bom? Estão dizendo que eu falei 124 mesmo. É, eu imaginei que sim. O problema não é fácil, viu? Por isso que eu trouxe aqui para vocês. Pessoal, 11h30, nós vamos encerrando então esta live. Ela vai ficar aqui no IGTV e eu vou colocar também no canal do YouTube. Este livro é o curso de penal especial. É isolada, viu? Deixa eu até avisar aqui, ó. Quem que falou? O Eleutério. Tem isolada de penal, sim. Vai lá no rsonline.com.br. Você pode comprar isolada de penal geral e penal especial comigo. As aulas, inclusive, essa semana, estarão todas atualizadas com a Lei 14.155. Por falar em Lei 14.155, eu não posso deixar de relembrar que quarta-feira, dia 2, das 7 da noite até as 9, eu vou ficar ao vivo no YouTube, falando com vocês da lei nova, da Lei 14.155 de 2021, de 28 de maio de 2021, ao vivo, gratuitamente, lá no meu canal do YouTube, tá? Eleutério, rsconline.com.br. Entre no meu site, lá vocês vão ter os livros, vocês vão ter os cursos, vão ter artigos, artigos para baixar gratuitamente, tá? Lá eu também anuncio o um novo projeto meu, a minha pós-graduação. Então, rsconline.com.br. rsconline.com.br. Tá bom? E vai ter um desconto, pessoal. Fiquem atentos que do meio-dia até as 2 vai ter um mega desconto deste livro e do curso de penal especial pelo RSC Online. Muito obrigado, galera. Até o próximo encontro.